arrive in 1 minute. Enemy down. Engaging the enemy. I'm kind of shooting that spot for some reason. Engaging the enemies. What on the left, you're gonna paro car. Enemy down. Engaging the enemies. Supply box. Engaging the enemy. Ship terminal is offline. Enemy down. Enemy at range. Never mind. The airdrop is coming. Deixa eu desmarcar aí, tô vendo lá. Um vai cair agora. Enemy spotted. Enemies have been here. Never mind. Enemy down. Engaging the enemy. The last revived flight will arrive in 1 minute. Tem um aqui, Buda, comigo. Supply box here. Supply box here. Vou derrubar mais um lá. Agora. Down to the last 5 feet. Be careful. Ele tá em cima da casa, em cima da casa. Enemy eliminated. Supply box here. Só não cai, vai. Tá de novo. Supply box here. The airdrop is coming. Porra! Deu certo. Deu certo, não. Ah,
Nossa, viu? Tá ult, né, bot? Tá aqui. Desceu aqui, pelo menos. Olha ele lá na água, lá. Ah, caí. Botou uma balinha, desgraçado. Tem um outro squad na minha escola. Supply box here. The airdrop is coming. Tuas costas. Em cima lá, ó. Supply box here. Desceu. Ah, tentei puxar eles, não, mas não. É outra squad aqui em cima. Boa. Costa, tem um costa. Tem mais. Charmão. Já. Boa,